meus amores tudo bem com vocês o vídeo de hoje vai ser usando tênis para o trabalho gente eu não sou muito aquela pessoa que gosta bastante de tênis mas ultimamente eu tenho usado mais tênis assim e tudo e tenho comprado também gente Faz tempo que o tênis saiu da área esportiva para todos os, uh, é, os setores. Então a gente pode sim usar para o trabalho, usar para passear, usar para qualquer lugar que a gente for, porque o tênis está super em alta e é um calçado super é, é confortável, né? Eu vou compor aqueles looks bem elegantes. Quem pensa que não pode compor looks elegantes? Pode sim, elegante para o trabalho e eu vou mostrar para vocês. Vou compor com saia, com vestidinho, então vou fazer esse vídeo bem bacana aí para mostrar para vocês que o tênis pode sim ser usado na área de trabalho. Então bora para o primeiro, para o primeiro look? Bora lá? Bom, gente, vou começar esse vídeo mostrando tênis com a calça jeans. Gente, a calça jeans ela é um clássico, ela é super atemporal e pode ser usadas em diversas ocasiões, principalmente para o trabalho. E com tênis, gente, fica muito elegante. A gente pensa que o jeans não é elegante, é sim. Coloquei com tênis, coloquei uma blusinha de, é, de linho, toda recortada, que você pode usar tanto ela sem o blazer, com o blazer, que é outra opção também. Ah, você tá no trabalho, bota um blazer, tá super chique, super elegante, saiu, tira o blazer e pode colocar... Um um salto e tudo mais, mas para ter um conforto para o trabalho calça o tênis que fica assim muito bonito, olha só que composição legal que fica gente, fica muito bonito como eu falei para vocês a calça jeans ela é uma peça super atemporal e você pode usar em diversas ocasiões e principalmente para o trabalho que traz aquela leveza e ao, ao mesmo tempo fica muito elegante. Bom, gente, nessa proposta para looks para trabalho, eu trouxe um combo que é perfeito. Saia jeans com tênis. É a melhor aposta, gente, para um look confortável, prático e atemporal. Além da saia jeans ser linda, gente, ela pode ser usada pro trabalho, para um happy hour, que fica muito bacana. Coloquei esse tênis assim, branquinho, com esses detalhes de animal print. E para dar aquele toque super especial e super glamouroso, eu coloquei um blazer, né? Que esse blazer aí é de é, pés de galinha, que fica muito lindo. deu Fez um conjunto muito bonito com essa bolsa. E você pode sair direto daqui, gente, para um Rap que fica muito legal. E nesse look, gente, para o trabalho, eu trouxe o vestidinho preto, que é clássico no guarda-roupa feminino. Cada um de nós temos que ter pelo menos um, gente, no guarda-roupa, porque dá para fazer vários looks incríveis, inclusive pro trabalho, bem despojado. Esse eu coloquei com tênis, ficou muito lindo. Olha só, com o mesmo tênis, aquele branquinho, para dar aquele glamour na cintura. Como esse vestido é folgadinho, coloquei um cinto, coloquei uma bolsa e investi, gente, na, na segunda peça, que foi coloquei esse blazer rosinha bebê, que ficou um, um look assim, super trabalho, super bacana. E além de você estar tá super confortável, saiu do trabalho, tirou o blazer, colocou um salto, já dá para fazer aquele look assim bem arrumadinho para um jantar à noite com o seu love. E eu queria trazer para vocês, gente, a saia lápis que pode e deve ser usada com tênis, essa saia, gente valoriza o corpo, além de ser uma peça feminina, é considerado um dos modelos mais bonitos, né e ela é uma peça também, gente, super informal e que pode e deve ser usada na área de trabalho com tênis, que fica além de ser elegante fica um look, assim, bem despojado essa saia tem um recorte muito bonito e ela valoriza o corpo coloquei com esse tênisinho preto com branco, coloquei uma, bol uma bolsa, né, de trabalho e você poderia colocar também um blazer que fica Estava muito elegante, mas eu queria deixar assim para mostrar que vocês podem sim usar o tênis com saia lápis. Outra peça, gente, coringa no guarda-roupa é a calça preta social. Ela é unânime quando no quesito trabalho, todas as mulheres gostam de usar calça social no trabalho. A calça social preta permite montar, gente, vários looks incríveis para trabalho. E ela fica super bonita, usando com tênis, que traz aquela leveza. E além de ser super, assim, confortável para o trabalho. Nessa proposta, eu coloquei o um sapatinho preto, né? Um tênis preto, uma bolsa preta. E coloquei, para dar aquele glamour mesmo, eu coloquei essa blusa na cor mostarda, gente ficou incrível e fica um look assim super bonito para você trabalhar além de um conforto. aqui eu botei um óculos para dar uma graça porque estava fazendo um sol e eu quis deixar o look assim bem despojado para ir direto para o trabalho então super amei! Nesse look eu trouxe a calça social. Sem dúvida gente, a calça social é uma das mais usadas no quesito trabalho por ser uma peça tão clássica e tão fácil de combinar. Ela pode sim ser gente usada com tênis geralmente as mulheres gostam muito de usar esse tipo de calça com escarpão mas eu trouxe essa proposta bem assim é bem despojada para você investir mesmo na calça e sair super arrasando lá no seu trabalho além de trazer um conforto Olha como ficou bonito com o tênis preto coloquei com uma bolsa preta para dar aquele glamour e ficou muito lindo esse bom meus amores eu espero muito que vocês tenham gostado como vocês viram tá vendo como um tênis pode você pode ir elegante eu posso até dizer que é elegante para o trabalho com usando o tênis gente além de ser super confortável como vocês viram eu coloquei com a calça jeans coloquei também é, com com blazer né para você ficar mais chique né naqueles lugares que você é, vai trabalhar que tem ar condicionado então dá para você investir bastante no, no tênis e sair daí e sair arrasando. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários se você gostou, qual look que você gostou, se você usa o tênis sem ser para caminhar no dia a dia mesmo, deixa aqui que eu quero saber, tá? Então, ó, um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau.